Mais uma introdução. Mais uma introdução. Estamos de volta com mais um sensacional rolê de Breath of Fire 3. Uma coisa que tem que fazer, após o momento que você consegue todas as genes, você vem trocar ideia com isso aqui, o Ladon. Quem me acorda do meu descanso? Você. Você é médio. Então a hora finalmente chegou. Eu sou o dragão deus anciente Ladon. Eu sei... Eu sei o que é que você deve fazer. Você busca minha assistência? Tudo bem, então. Eu vi que você já acordou o poder que descansa em você. Você está pronto para receber o que eu posso lhe dar. E agora, então, eu apresentei o médico uma parte do meu poder. Tem alguma coisa, alguém que possui... Ih, será que ele é bom para outras pessoas também? Ele, pelo que eu vi aqui, ele diminui 6 de HP, 6 de AP a cada level up a menos, né? E aumenta 2 de poder, 2 de defesa, 2 de inteligência e 1 de agilidade. Então, tipo, ele ajuda muito no combate, mas minha vida não vai subir mais, nem meu AP. Você está pronto para ir? Eu vou com você até o deserto. Vamos lá. Ah, é, né? Tem esse lugar inteiro pra passar antes de chegar no deserto. Mas também, novamente, eu acho que aqui é um lugar sem boys, então... Fiquem à vontade a largar o dedo com suas habilidades. Falando em habilidades, tem uma coisa interessante que eu tinha que fazer. Relacionada a habilidades, obviamente. Pô, mano, o Peco não dá dano, cara. Nunca dá dano na vida, pelo amor de Deus. Não que a Nina dê, mas ela dá dano mágico e tem uns negócios de suporte maneiro. O Beco, ele fica de sacanagem com a minha cara. Ah, entendi o que aconteceu. Ele usou o R de mim e ele parou de... Ah, odeio essa habilidade. Ó, oh, vai adiantar muito seu reprisal. É, mas aqui ganha uma ótima XP. Eu vou fazer o seguinte, eu vou dar um rolezinho por aqui. Eu vou... que eu quero botar o pé com level 25. Aí depois eu vou estar... E depois eu vou trocar umas habilidades, tá ligado? Que eu tenho. Mas tipo, primeiro eu quero... É isso, dar rolê por aqui. Eu quero também não estar com o Peco, porque vai ser muita coisa que eu vou ter que fazer pra estar com o Peco, né? Porra, o Peco é muito... Porra, ele é muito difícil de jogar, porque... Você tem que criar ele, tipo, total suporte, sabe? Então... Prontinho, consegui botar... Botei o Peco no level... Qual level? Level 25. E também acabei botando a Nina no level 30, não sabia que ela tava próxima disso.
Mas tudo bem. Agora, a próxima parte que eu vou fazer, eu vou usar o Gar e a Momo na minha equipe, a formação de ataque mesmo. Só que agora, antes de tudo, eu sempre vou no acampamento pelo quadrado, porque eu não lembro onde eu configurei o start nesse controle. Então, mas vamos lá. Eu quero Skill Notes. Usa Skill Ink. Cara, você, que seu que eu não é bom pra tu? Isso aqui é meio bleh. Frost também é meio. Não, não é tão bleh, não. Mind Flay, caguei. Risk Ball, caguei. Focus é bom. Super Combo pode ser bom. Isso aqui, cara, sinceramente é uma merda. Porque não acontece. Tá, pra Nina. Rest é ruim. Motivation cagou. Influence é bom alguém ficar com isso, né? Meditation é bom pra ela. Magic Ball, uma merda. Shield é bom. Barrier é bom. O resto que tá aqui com ela tá maneiro. Kungar, Charge. Não sabia que era baseado na defesa, mas legal. Blind caguei. Backhand caguei. Feng Shui caguei. Counter caguei. Resiste é bom. Errei. Monopolize e Steel. Steel, pô, você já tem Steel, né? Então. Intimidate? Deixa aí. Momo. Tem Donald Trump. Berserk. Ah, você fica muito forte por 3 turnos e depois morre. Isso aqui também, mano, não é nada bom, não é nada ruim. Warshout, porra, é bom demais pra dar com ele. Shadowwalk é bom demais pra dar com ele. Charme, caguei. Eu acho que a princípio. Acho que eu fiz merda. Ah, agora eu compreendi. Tá, o que que eu vou colocar nele? Eu vou colocar. Vou deixar Shadowwalk nele. Na Nina, eu acho que não vou adicionar nada daqui. Não. Pra Momo, sim. Momo, eu vou botar Washout. Eu vou botar Steel também. Acho que é só isso mesmo. Agora eu vou dar uma dormidinha. Eu vou comprar tipo. Eu gasto o resto de. Pronto, agora eu tô com zero de dinheiro. Só que tipo, na área que eu tô indo. Existe um acontecimento que gera a possibilidade de fazer uma boa grana. Porém, é um acontecimento raro e também é difícil de conseguir fazer com que dê certo. Que tipo,
por aqui aparecem uns ovos escrotos, igual esse aí que acabou de aparecer. Às vezes aparece ovo de ouro. Cara, eu vou na porrada. Vou ver como é que a galera tá de porrada, porrada, eu não tomo no bolso. Ah, e o Ryu tá batendo muito com aquela habilidade de antes. A habilidade não, a arma que peguei da pesca. Porra, o único golpe que tinha pra acertar, tu vai e erra. Houve uma gigantesca mudança de planos. Eu tava levando muito pau aqui, tava tudo muito difícil de fazer, então eu resolvi simplesmente upar um pouco mais e trocar de personagem também. Tava muito complicado. E porra, o pessoal tava lento, então tipo, todo mundo batia na minha frente. Tava difícil, difícil. Mas agora tá tudo na moralzinha. Vamos lá, vamos explorar esse lugar. Que agora, porra, tô com a Momo e com a Nina no level 30. Então, porra, olha a desgraça de longe onde o bicho fica. Aí, morreu. É que, pô, o Ryu agora ele tá com. Ele tá com uma velocidade muito baixa, mas ele tá tipo batendo muito forte. Isso é ótimo pra boss, mas pra rolê assim não é muito bom não. Pô, 350 ali, ó, no seco. Tudo certo, tudo lindo. Ah, agora, pô, eu tô mil vezes mais tranquilo. Eu tava levando um pau com o Gary com a Momo aqui. Que nossa senhora. Mas também estavam aparecendo os bichos mais difíceis, né? E eles estavam fazendo isso mais frequentemente. Aqui é uma porta. Eu vou primeiro explorar o lado de fora porque tem uns itens ainda para conseguir por aqui. Mais um level eu devo estar matando esse bicho aí numa porrada só. Com o médio no caso. Ah, a Momo também aprendeu esse golpe aqui que eu nunca usei, mas eu já vi gente usando. No caso, tem um boss que ele usa, né? Aquele doutor. O que ela trabalhava com. Ah, mas nem vai valer de muita coisa, né? Tem ninguém aqui? Nossa! Que frustrante! Vamos continuar seguindo. Ah, tem mais uma área mais para baixo ainda. Que leva a um skill ink, não é lá um item que eu uso em muita coisa, né? Mas tudo bem. Tá, se eu não me engano, também pra cá pra cima tem mais um item. Aí eu vou poder ir em direção àquela porta. Cara, eu vou ver como é que ela tá saindo com essa Mind Sword. Que é um golpe muito bonito. É, melhor do que a porrada dela. Aqui, Artemis Cap. Artemis Cap é bom pra alguma de vocês? Cap é na cabeça, né? Ué. Não, isso aqui é item assim. Será que se ela usar dois Artemis Cap, ela tipo não erra mais o golpe? Vamos ver como é que vai ser. Eu vou ficar com dois equipados. Se eu ficar errando mesmo assim, aí é porque a Momo não tem jeito. Tem mais um caminho pra cá? Ih, agora eu tô meio perdido, olha.
Opa, não era pra cá. E agora eu tô perdido mesmo. É, deve ser. Vou continuar seguindo pra cá. Ah, aqui. Ai, bem lembrado essa parte. Agora que eu não tinha lembrado antes, mas eu lembrei agora que tem uma parte por aqui que eu preciso estar com a mão para passar. Eita. Não, eu vou fazer. Usa. Sei lá, light? Eu não sei se esses bichos são fortes contra lightings ou só porque. Porque louro costuma usar raio, né? Seja em Kimetsu no Yaiba, o Demon Slayer, Bonnie Break. O que será que Bonnie Break faz? Tem coisa ali no canto? Não. É, eu ainda não tô sendo capaz de matar esse bicho numa porrada só. Mais um dia matarei. Aí, ó. Aqui eu posso usar o canhão dela pra abrir esse espaço. Tem mais uma escadinha ali e tem muitos caminhos para explorar. Ih, o Golden Egg! Golden Egg, quer dizer. É, eu vou. Tá, Mind Sword. Shadowwalk e você usa Warshout. Só que é aquilo, esse bicho aí tem altíssima chance de fugir. Opa, matei. Só que ó, ele dá 34 XP, porém dá 20 mil de gold. Agora eu tô com gold até. É, aqui não tem nada que retorna. E aqui, o que que tem pra cá? Será que. Ah! Aí, é uma lança pro Gar. Ah, é lança é pro Gar, né? Obviamente. Tá, então não era, tipo, extremamente necessário a estadia da Momo aqui. Porém, ela é maneira. Ataca você, você ataca você, você ataca você. Aí, Nina subiu de level, aumentou mais a inteligência dela, mais AP. É, ela tá focada em inteligência e AP, inteligência e AP, só que o HP dela tá muito baixo. Porém. Ela tá com AP pra mais desgraça. É. Rapaz, esse negócio fica tecnológico do nada. Tá. Nem entendi direito o que aconteceu, mas. O que é esse lugar? Tá bom. Eu puxo os negócios e começa a sair raio. Mas se eu puxar isso aqui, vai levantar aquele, né? É isso mesmo. Aê! Agora eu não sei o que faz agora, né? Mas.
Ah, tem uma porta aqui. E agora tem monstros e provavelmente eu tô com zero de vida com todo mundo. Não, eu achei que eu estaria muito mais na merda. Vou continuar seguindo aqui, não dá pra ir pra aquele lado. O que que tem mais reto aqui? Tem mais porta. Tá, pra cá tá com maior cara de saída, né? Ô, caramba. É, então vou aproveitar que eu acabei voltando sem querer e voltar por querer. Oxe. Tá, eu desativei isso aqui e vai desativar pra sempre, então, né? Aviso, quem, alguém está no bloco, por razões de segurança, o bloco não pode ser ativado. Tá, entendi. Mas o que que tem pra cá subindo? Ah, tem alguma coisa. Ah, tem batalha aqui, que merda. Odeio puzzle com batalha. Tá, agora não tem mais choque. Só que aqui. Workboot controle. Ativar. Aí, garoto. É, pra cá não dá pra ir ainda, mas dá pra ir pra cá. Pô, mano, o bicho tem bracinho, mano. É, nóis. Valeu, Orquibô. Ah, é pra outra área, né? É pra passar por outro canto agora. Tá, pelo menos eu tenho a iniciativa. Nossa, se não tivesse, eu ia estar na merda. Opa, Momo level 31, aumentou força, agilidade e inteligência. Tá. Ah, tem uma escadinha aqui. Ah, então aqui eu desativo o negócio. Peguei um Homing Bomb. Eu acho que isso aí tem. Pra Momo. Ah, isso aumenta a chance de bater, mas porra, perco muito dano, perco 80 de dano. Eu prefiro continuar apostando nos meus dois itenzinhos. Artemis Caps. Hourglass, esse é um item muito bom. Vamos seguindo. Ah, tem uma porta aqui também. Não tinha visto a porta. Tá, agora essa escadaria tá com mais cara de saída do que aquele outro lugar, né? É, eu não posso deixar a Momo morrer, não, né? Ué, mas. Botão porta de emergência. Emergência, quebre painel e aperte o botão para abrir a porta.
Em emergência, pegue sua bazuca e atire no negócio. Porque todo mundo anda com a bazuca por aí, né, não? E é realmente a saída. Vamos lá, vamos acampar pra dormir e finalizar o jogo. Finalizar o jogo não, né? Finalizar o episódio. Então é isso aí, todo mundo dormidinho, bonitinho. Vou finalizar o episódio por aqui. No próximo episódio vou estar cruzando o deserto da doideira. Então até o próximo episódio. É nóis.